Dica de música, agora a gente tem uma dica literária para você. Essa semana vai ser lançado aqui em Salvador esse livro, ó, a maravilha, O Baraí, que marca os 50 anos de vida religiosa do Babalorixá Balbino Daniel de Paula, muito conhecido aqui no estado também como Pai Balbino. O livro é muito bonito, essa foto aqui na capa, por exemplo, de Dadá Jacques, que também assina a direção de arte do livro. É muito bonito, a gente separou umas imagens aqui. Temos aqui, ó, essa é uma foto de Pierre Verger, feita na década de 60. A gente vê aí Pai Balbino, bem novinho, né? Pierre Verger foi um grande amigo de Pai Balbino. Essa é uma gravura feita por Caribé e retrata a dança de Xangô, uma das características mais marcantes da vida religiosa de Pai Balbino. Aí sim a gente vê também outra foto, Pierre Verger, ele fazendo a sua dança de Xangô. Aí também um registro raro, né? Um registro em cor de Pierre Verger e um momento também histórico, Ivete Sangalo pedindo a bênção a Pai Balbino. E outro também momento histórico, Pierre Verger com Pai Balbino. Pierre Verger foi um grande amigo de Pai Balbino. E o lançamento de O Baraí vai ser quinta-feira, 19h, no Palácio da Aclamação, que fica no Campo Grande. E a gente fica muito feliz de saber que esse livro foi quase todo feito aqui na Bahia. E daqui a pouco a gente volta com os detalhes da derrota do Vitória para o Sport em Recife. E vamos conferir como foram os shows de ontem à noite no Festival de Inverno de Vitória da Conquista. Dá só uma olhada aí.